É claro que é sempre muito difícil se começar uma semana de trabalho com uma derrota. Apesar de todos os esforços, nós trabalhamos bastante durante a semana passada para conseguir um resultado melhor. Infelizmente não veio, mas acho que a equipe tem absorvido de uma forma positiva o trabalho do Mister e espero que essa semana, no final da semana, seja diferente, né? A gente sabe da força que a gente tem dentro dos nossos domínios, a importância dos nossos adeptos que sempre nos apoiam. E mais uma vez contamos com ele e nós pedimos que eles continuem a confiar na nossa equipe, no nosso trabalho, que as coisas vão acontecer. Somos uma equipe, acho que para mim é um privilégio muito grande ter ao lado um jogador como o Fran, uma pessoa como o Fran. É óbvio que não só eu, como todos, o admiram. E a gente torce um pelo outro, estamos aqui pelo mesmo objetivo. E eu acho que eu procuro aprender bastante com ele, porque temos características diferentes. E eu acho que ele também pode agregar muito a mim. Então, como eu disse, é um privilégio muito grande tê-lo e que ele continue a nos ajudar e marcando gols. E também eu tenho o mesmo pensamento de quando estiver lá dentro também, de fazer gols, de correr, de lutar. Porque estamos no mesmo barco e estamos pelo mesmo objetivo. Olha, eu tenho que continuar trabalhando. O Gil me dá essa possibilidade, me dá essa oportunidade. Tenho a confiança dos meus companheiros, tenho a confiança também de toda a comissão técnica. Calhando em mim, continuar trabalhando, me dedicando. E como eu disse, tendo confiança, acho que esses jogos, os gols, a assistência, ele vai me dando cada vez mais confiança para saber que estou no caminho certo. E acho que para todo jogador, ele se sente feliz quando é útil, e eu me sinto útil para a equipe. E como eu disse, quando tiver oportunidade, é dar o meu melhor e ajudar.